2021 começou e começou. Então lá, deu tudo certo na final, liderou de ponta a ponta. Faz um balanço aí desse dia que trouxe mais um título aí na sua carreira. Minha corrida era largada, nas outras três primeiras eu larguei mal, só que eu tava treinado, nessa não tive treino, tempo de treinar. Sábado eu não consegui vir. Eu concentrei muito na largada. Quando a Alexa fez a primeira curva ali no meio, na frente, eu já fiz por dentro e abri e dei mais curtinho. Mas no final eu morri, caí lá dentro da mata, acho que vocês não perceberam, mas eu caí lá dentro da mata. A gente viu que a diferença diminuiu bastante. É, eu caí lá dentro da mata, depois bati na árvore, paguei a moto duas vezes e ele chegando, eu não tinha mais braço. Aí vi a placa de duas voltas e deu gás, deu o que deu. Agradecer aí todo mundo. Tô feliz demais pelo resultado, muita batalha. Isso aí, Ed.